Fala galera, tudo beleza com vocês? Aqui é o Blolink. Tô vindo aqui com um vídeo que é um questionamento que eu tenho honesto pra perguntar, porque eu vou ser direto. Eu sei que eu sou odiado por muitas pessoas na comunidade. Eu sei que muito desse ódio que as pessoas têm por mim na comunidade é por causa da militância que eu fazia quando eu era mais ativo na comunidade, que eu falava dos jogos e tal. Mas eu tenho um questionamento pra fazer. Se a minha militância e as coisas que eu defendia eram tão ruins assim, era tão maléfico assim a um ponto de as pessoas me odiarem com a maneira como elas me odeiam, com o ódio que elas me odeiam, por que que tudo que eu defendia, por que que tudo que eu militava está aos poucos começando a acontecer na comunidade? Já está acontecendo na comunidade. Porque eu militava para que todos os jogos tivessem destaque, não apenas Street Fighter e os jogos mais famosos. E hoje em dia, esses jogos têm mais destaque. Hoje em dia, a gente tem comunidades em que fazem torneios para esses jogos online e offline. Hoje em dia, um dos maiores torneios do Brasil é o Heaven or Hell, que é sobre jogos que eram menores na época, que eram impensáveis de ter torneios na época, tipo BlazBlue e por aí vai. E até mesmo Treta, ele faz parcerias com pessoas dessas comunidades para poder fazer jogos desse tipo. Hoje em dia, tem o Vortex Gallery, que é com vários jogos de torneios brasileiros de jogos que não são grandes como Street Fighter, que tem jogos de BlazBlue e por aí vai. Então, se eu estava tão errado sobre a questão de que os jogos menores tinham que ter mais destaque, ter tanto destaque quanto os jogos maiores, por que que hoje em dia está começando a acontecer até isso? É uma dúvida que eu tenho. Outro questionamento que eu tenho é que eu falava muito que as pessoas deviam dar chance a jogos diferentes, dar chance a jogos novos. Darem chance a jogos que não são só Street Fighter e jogar outros jogos competitivamente. Mas, até porque o nome é Fighting Games Community, no plural, não Fighting Game Community, no singular, é no plural. E que eu achava que as pessoas tinham que unir a comunidade e ter uma comunidade mais unida, com os pessoal se ajudando. Se era tão ruim assim o que eu defendia, por que que hoje em dia é mais assim? Por que que hoje em dia tem tanta gente que joga vários jogos diferentes, treina jogos diferentes, apoia, participa, faz matcherino, faz essas coisas em outros jogos? Se era algo que era tão ruim assim, por que que as pessoas hoje em dia fazem isso? Por que que nós temos uma geração de que testa vários jogos, joga vários jogos e não fica só focada no Street Fighter? Eu queria entender o que que era tão ruim assim nas coisas que eu militava, porque se eu estava errado, por que que eu estava errado? Porque hoje em dia tudo que eu falava que era que todo mundo me odiava por ter essa opinião, acontece. Tá acontecendo na cena. E temos uma geração nova aí de jogadores que fazem exatamente as coisas que eu falava pra fazer na época. Que é dar espaço pra mais jogos, que é pra não discriminar os jogos, pra dar chances de jogar competitivamente outros jogos. Por que que hoje em dia, se os jogos 3D eram tão ruins assim, que não devia ter espaço na cena de jogos 3D, por que que o Tekken, dependendo da comunidade, dependendo da região, o Tekken tem mais sucesso até mesmo que Street Fighter? Por que que o Tekken tem mais inscritos até mesmo que Street Fighter, dependendo da região, se eu tava tão errado assim? São coisas que eu queria entender. Que existe um ódio grande por mim na comunidade, mas eu queria realmente entender porque, da onde que vem esse ódio, por que que vem esse ódio. Se eu estava tão errado assim, por que que as coisas que eu militava, que eu falava, no fim acabaram acontecendo, e no fim são as coisas que estão acontecendo. Esse é o questionamento que eu tenho. E outra, só uma coisa que, final. Quando teve em 2020 aquele cancelamento em massa em mim, em março de 2020, porque eu falei que o pessoal devia boicotar Street Fighter porque a Capcom estava fazendo coisa errada com Street Fighter V, não era por causa que eu estava falando mal de Street Fighter. Eu jogo Street Fighter também, eu jogo Street Fighter 3. Eu não gosto do Street Fighter 4 nem do Street Fighter 5, mas eu gosto de um Street Fighter. Ou Street Fighter 3. E mesmo com jogos maiores, quando pra mim é o básico do capitalismo. Se alguma empresa está fazendo uma coisa errada e não está ajudando, existem produtos melhores disponíveis, você boicota e vai pro produto melhor. Pô, vou dar um exemplo, até mesmo comigo. Quem me conhece sabe que eu amo Tekken. Sabe que eu amo Tekken 7, eu amo os jogos de luta 3D. E eu faço tutoriais para esses jogos de luta 3D, por aí vai. Eu tenho meu canal de YouTube, o que mais tem visualização até hoje em dia, 5 anos depois, é o tutorial do Tekken 7 que eu fiz na época do lançamento. E eu comprava religiosamente todas as Season Passes que saíam do Tekken 7, a 1, a 2 e a 3. Quando na Season Pass 3 eu descobri que a Frame Data seria paga, que tinha que fazer um paga Frame Data,
eu imediatamente parei de apoiar Tekken, parei de dar suporte pro Tekken, parei de comprar coisas do Tekken. Eu parei até de ir em torneios do Tekken, eu desinstalei o Tekken do meu computador. E eu só tô voltando agora com o Tekken 8, porque anunciaram o Tekken 8, quer dizer que o ciclo do Tekken 7 está acabando. Então, tipo, eu não concordei com uma atitude da empresa e eu fui contra. Então, por que é tão errado falar que devia boicotar a Capcom por ter feito um netcode ruim naquela época e depois não... E quando alguém corrigiu o netcode, eles terem, em vez de corrigir o netcode usando como base o que o modder lá, o hacker, fez, eles terem revertido e não terem feito nada ao assunto. E por que era tão errado eu falar que deviam boicotar a Capcom por isso e parar de jogar Street Fighter? Então, só o questionamento que eu tenho, eu queria realmente entender por que que é tão errado essas coisas. E hoje em dia eu vejo as pessoas fazendo tutoriais também para os jogos, vejo fazendo Discord para jogadores iniciantes, e eu acho muito massa isso, acho muito bacana isso. E eu queria entender por que que é tão errado quando eu falava isso há 5, 6 anos atrás, e por que que hoje em dia tudo que eu militava a favor está aos poucos acontecendo, está aos poucos virando realidade na FGC e está se tornando parte da FGC. Está se tornando parte do que significa a FGC e do que é uma FGC saudável. Só queria entender isso, pessoal. Obrigado por ter assistido.